Cara, eu estou com esse teclado aqui, que é um teclado bem conhecido. Esse é o Mechanic K500 B61 do AliExpress. Creio eu que ele seja o melhor teclado mecânico custo-benefício que existe aí, tá certo? Eu já tenho ele há um bom tempo, já tenho ele há mais de um ano. E como eu não utilizo ele no meu setup, eu utilizo ele como decoração aqui do meu setup. Então, como ele é um bom teclado e eu gostaria de estar utilizando mais ele, eu resolvi fazer uma mega tunagem nesse teclado. Deixa ele aqui de lado. Eu vou estar usando para fazer essa mega tunagem esses produtos que vocês estão vendo aqui, que eu comprei no AliExpress também. Comprei esses anéis de borrachas, que é para poder estar botando nas keycaps e deixar um som mais suave. Também tem fita crepe, para a gente estar fazendo o tape mode na PCB do teclado. Vou estar trocando também o seu switch, porque o switch que vem desse teclado é um switch mais básico. E esse não, esse aqui é um switch mais premium, ele é da Leobog. E ele é de 5 pinos, mas eu vou estar utilizando esse cortador de unha para transformar ele em 3 pinos, né? Vou estar cortando os pinos desse switch da Leobog. Aí vou estar utilizando também um removedor de keycaps de switch. Esse aqui é da Keymove, é muito bom, inclusive super indico. Aí tem tesoura que eu vou estar utilizando também. Comprei esse EVA, acho que eu paguei aí uns 3 a 4 reais nessa folhinha, que vai ser para fazer o forro mode no teclado. Aí tem keycaps de Valorant, que eu vou estar mostrando para vocês no resultado final, quando eu estiver montando o teclado. Aí vocês vão visualizar melhor essas keycaps. E também, para me ajudar, eu vou estar utilizando essa chave de fenda, que é um kit, né, da Xiaomi, e é uma chave de fenda elétrica. Então, vai estar abrindo o teclado bem mais rápido, e eu não vou precisar estar desparafusando. Então, vocês vão ver aí ao decorrer do vídeo. Vai ficar bem legal. Vou estar ajustando a câmera e a gente vai estar montando esse teclado e fazendo essa mega tunagem com vocês. Pronto, eu acabei de posicionar a minha câmera aqui, meu celular, e agora vamos estar modificando o Mechanic K500. Lembrando que se você quiser adquirir esse produto e os produtos que eu vou estar utilizando aqui em vídeo, eu vou estar deixando aí na descrição do vídeo. O primeiro passo que você vai estar fazendo é retirando todas as keycaps do Mechanic K500. E para isso, eu vou estar utilizando o meu removedor de keycaps da Keymove. É bem simples, rapaziada. Se você ir tirando, olha, eu vou tirar tudo e depois que eu tirar todas as keycaps, eu volto com vocês. Eu acabei esquecendo de fazer uma partezinha teclando aqui nesse teclado Mechanic K500. Então, como eu não gravei, eu acabei botando as três teclas aqui e também o espaço. Só para vocês terem um pouco de noção da zoada dele, tá certo? Na medida que eu fui tirando as keycaps, acabou que já saiu um switch. Esses switches são bem duros de sair, mas tem alguns que já saem com facilidade. E caso vocês não forem mudar o switch do teclado, eu recomendo vocês remover, né, a carcaça do teclado com o switch aqui. Não vai precisar tirar o switch, tá certo? Mas caso você for fazer uma alteração no switch, você precisa tirar todos esses switches aqui. Eu vou estar botando essas teclas aqui de lado. Deixa eu só pegar um recipiente para botar essas teclas para facilitar aqui no manuseio. Agora o próximo passo é você retirar o switch. Como eu já falei para vocês, eu vou estar utilizando esse removedor de switch. Ele é bem simples e bem fácil também, né? Você bota em cima do switch, pressiona para baixo, ele já vai agarrar no switch. Pronto, agora é só você puxar. Ele vai sair com facilidade e você bota o switch para fora apertando esse botão. Vou fazer em todos para vocês verem que é bem fácil com esse removedor e fica bem mais simples. Acabei de tirar todos os switches aqui do teclado. Só tá a carcaça dele, né? Sem as keycaps de switch. E agora no próximo passo é você desmontar o teclado, né? Ele vem com os parafusos aqui para você estar desmontando. Só aproximar para vocês visualizar melhor. É bem rápido e simples também. Pronto, já tirei um. Vou tirar o próximo. E assim você vai retirando. Acabou que o parafuso entrou aqui dentro. Ah, não, saiu.
Depois de retirar todo o parafuso, você vai precisar desencaixar, né, essa parte aqui de trás do teclado. Deixa eu só utilizar meu cortador de unha. Vou estar utilizando essa parte de trás aqui para ver se facilita e sai melhor. Aqui, ó. Já estou conseguindo tirar. Não é tão difícil, não. Desencaixei essa parte já. Deixa eu ver se eu consigo desencaixar essa. A parte mais difícil de fazer isso é justamente desmontar o teclado. Ó. Acabei de tirar. Você tem que ter bastante paciência e cautela para não danificar o teclado, porque senão você vai acabar quebrando o seu teclado. E aqui eu já abri, como vocês podem ver, essa é a PCB do teclado, uma PCB bem simples, né? Tem nada demais. Então agora a gente vai estar fazendo o forro molde e o tape molde. Primeiramente, o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar o meu EVA, vou abrir ele aqui na mesa, abrir desse formato aqui que fica melhor. E vou marcar, né, a carcaça de baixo do teclado no EVA. Só é você pressionar, pressiona bem, que é para poder marcar no EVA e você poder recortar. Eu acho que já tá bom. Pronto. Aqui já foi marcado. Vou mostrar mais de perto para vocês, ó. Não sei se vocês vão conseguir enxergar, mas tá marcado e agora só é fazer o recorte. Acabei de fazer o recorte do EVA e o teclado também tem uns furos onde vai o parafuso. Então, como já tá marcado, eu vou só passar a tesoura, que é para fazer uns buraquinhos no próprio EVA. Deixa eu só ir fazendo os buracos para poder encaixar e parafusar. Agora eu vou pegar a carcaça do teclado e vou começar a fazer um encaixe, né? Aqui, ó, você vai encaixando no próprio teclado. Aqui eu acho que eu não fiz o furo, vou estar fazendo agora. Pronto. Deixa eu só ir encaixando. Esse aqui também eu não fiz o furo, vou fazer agora. Pronto. Bem simples. Você vai estar fazendo o forro molde dessa forma, né? Como o teclado é um teclado bem compacto, não tem muito espaço, então é apenas uma folha de EVA que você vai estar usando, porque senão o teclado não vai fechar. Já finalizei essa parte. Agora a gente vai para a parte do tape molde. Você vai pegar a sua fita crepe e vai estar passando no teclado. Vou passar uma vez aqui só para você visualizar como é que é. Aqui, deixa eu tirar esse aqui que ficou. Pronto. Passa uma vez, aqui eu vou recortar. E você faz a mesma coisa aqui desse lado. Finalizei o tape molde. Como vocês podem ver, eu botei apenas uma camada de fita crepe. E cortei as rebarbas, né, que é para poder estar encaixando legal quando eu for fechar o teclado. Chegou a hora de fechar e você tem que fechar com cuidado também, né, porque como você botou algumas coisas, então vai fechar aí bem apertado. Deixa eu ver aqui, começar a fechar. Deixa eu só encaixar. Eu preciso fazer o seguinte, como tem esses buracos aqui, que é para você encaixar o parafuso, então tem que fazer uns buracos nesses aqui também, ó. Deixa eu mostrar para vocês, tem que fazer uns buracos nesse aqui onde vai o parafuso, que é para poder estar encaixando. Eu tava botando errado, pessoal. Tava botando nisso aqui, na verdade é para botar nesse, ó, nessa parte. É isso mesmo. Eu tenho que botar nessa parte. Agora vai encaixar legal. Ó. Deixa eu só posicionar a entrada tipo C. Pega esse negócio. Cuidado para não perder essa pecinha aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui. Cuidado para não perder essa pecinha. Agora sim. Agora é só encaixar. Aí que tá o problema, né? Opa, encaixei a primeira parte. Encaixei. Pronto, eu acho que eu já encaixei. Agora só é parafusar, que é para poder compactar o teclado na parte de baixo.
Deixa eu só pegar os parafusos que eu botei aqui dentro. Agora você vai fechando com calma também, pra gente depois poder começar a botar os switch, né? Acabei de fechar o teclado. Como vocês podem ver nessa parte de trás, ficou bem ajustado. Não ficou nada para fora aí ou nada fora do normal. E agora eu vou começar a colocar os switches novos, né? Que esses aqui eu não vou estar utilizando mais. Vou estar utilizando esse switch aqui da Leobog. Só vou botar aqui e mostrar para vocês o que é que eu vou estar fazendo. Como vocês podem visualizar, esse switch ele vem com... Não, para esse aqui eu já tinha retirado. Deixa eu só pegar um aqui com pronto. Esse switch ele vem com 5 pinos, né? Só que o teclado ele é de 3 pinos. Então, para facilitar, o que é que eu faço? Porque senão não vai ter como encaixar aqui. Eu pego esse cortador de unha, boto no pino dos lados e retiro. E faço isso em todos os switches. Fazendo isso, o switch vai encaixar tranquilamente no teclado que é de 3 pinos. Então, o switch é de 5 pinos, vai encaixar no teclado de 3 pinos quando você retirar os 2 pinos do lado. Eu já tirei da maioria que está aqui. Então, como eu já tirei da maioria, só é começar a encaixar o switch. Acabei de terminar de colocar o switch e já ficou dessa forma. Já deu até uma cara nova para o teclado. Inclusive, eu vou dar uma dica para vocês. Caso vocês forem trocar o seu switch desse teclado, tenta não colocar um switch que não seja transparente. Como vocês podem ver, nessa parte de cima, o switch é transparente. Então, o RGB do teclado vai sobressair. Claro que se você não gosta de RGB, tá tudo bem. Mas se você gosta de RGB, você precisa pegar um switch transparente. E de keycaps, eu vou estar utilizando essa de Valorant. Eu paguei em torno de uns 80, 90 reais lá no AliExpress. E vai dar um charme a mais para o meu teclado. Pronto. Essas são as keycaps que eu vou estar utilizando, né? Eu vou estar utilizando as keycaps brancas que já tinha no teclado. E vou estar modificando a outra parte, que eu acho que é na cor azul. Um azul escuro. E vou estar colocando essa. Mostrar mais um pouco de perto. São bem bonita mesmo. Isso vai dar um charme a mais pro teclado, né? Vai deixar o teclado bem mais bonito. E eu também vou estar utilizando esses anéis de borracha nas keycaps. Deixa eu só tirar uma para mostrar para vocês. Eu paguei bem barato nisso. Ó, vou estar utilizando isso aqui nas keycaps. Paguei bem baratinho. E eu vou colocar na parte de trás das keycaps. Só é você pegar a borrachinha, ó. A borrachinha tá aqui na minha mão. E colocar na parte de trás da keycap. Isso já vai dar um sonzinho mais bacana para o seu teclado. Eu acabei de finalizar a montagem das keycaps. E eis aqui o meu novo Mechanic K500 B61. Como vocês podem ver, ficou bem bonito. Gostei bastante do resultado. Deu uma cara bem nova pro teclado. Vou estar mostrando mais de perto para vocês os detalhes das keycaps. Né? Tem um aqui, ó, Valorant, tem vários desenhos, né? Aqui o espaço bem personalizado também. Eu gostei bastante. Nem parece o teclado Mechanic K500, parece até outro teclado. Então, se você tem um Mechanic K500 e quer fazer a modificação dele, eu super indico. Inclusive, lá nesse anúncio que eu vou estar deixando para vocês dessas keycaps, tem várias keycaps de várias cores de Valorant. Então, se você quiser adquirir, o link eu vou estar deixando na descrição do vídeo. E esse é o novo som do teclado. Não sei se vocês vão conseguir ouvir bem, mas eu vou estar digitando um pouco mais perto do celular, que é para vocês ter noção. E esse é o teclado com o RGB ligado, né? Ainda está bem claro aqui, mas vocês podem ver que já sobressai no teclado, bastante inclusive. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado desse resultado do Mechanic K500. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação, que é para sempre quando ter vídeo você não perder. Até o próximo vídeo. Valeu!